Olá, meu amigo, minha amiga. Você que tem um sistema de rádio de difusão, né? E precisa de maior cobertura com a mesma potência que você tem hoje no seu transmissor? Segue nossa solução aqui, ó, que é uma antena colinear de dois elementos, tá? É, duas antenas iguais a essa aqui, né? Uma em cima da outra, tá? Onde cabeça você começa a outra, ó. Elas são interligadas aqui, ó, com cabo RG58, tá? De alta precisão aqui. Com conectores aqui, ó, UHF, ó, crimpado, isolado, tá? Ele vai ser instalado dessa seguinte forma aqui, ó. Da seguinte forma, ó. Você vai conectar um cabo aqui na antena e esse cabo em outra antena que vai estar aqui embaixo ou acima, né? Vai interligar eles, ó, com esse outro conector aqui e vai sair aqui, ó, uma junção aqui. Aqui você vai conectar a sua antena do seu transmissor, tá? Um cabo RG50, RG13 ou RG58. Ela vai suportar aqui até 1000 watts, tá? Esse conjunto aqui, ó. E você vai ter uma cobertura maior aí, em média, tá? Para frequências ajustadas em cima da sua sintonia aí, de 6 dB. E para a faixa toda, né, que nós vamos deixar uma antena dinâmica para co cobrir a faixa inteira de FM, aí você vai ter um ganho médio de 5 dB, tá? E é isso aí, ó. Vamos dar um detalhe aqui, ó. Vai aqui a antena, né? Duas antenas iguais a essa aqui, tá? Uma base aqui. Aqui é uma vareta de aço inox também, tá? E aqui, ó, a base de alumínio. Umas abraçadeiras aqui de aço, né? Zincado. E mais duas abraçadeiras você fixar no mastro aqui. Esse mastro aqui não acompanha a antena, não, tá? Aqui é um mastro de 3 quartos. Você pode comprar pra mastro de TV mesmo, tá bom, gente? E aqui, ó, um cano de 3 quartos, né? Mais outra abraçadeira aqui para você abraçar aqui no mastro, tá? A base aqui é de alumínio feito para durar. Os parafusos aqui expostos são de aço inox, tá bom? Para você travar bem aqui a antena. Ó, a vareta aqui, ó, tem que ser travada exatamente igual essa daqui, ó, as duas varetas, tá bom? Que ela vai desmontada para facilitar o transporte e reduzir espaço, tá bom, gente? Ó, deixa eu dar uma olhadinha aí, ó. O conector, você vê que ele fica protegido contra a água, né? Tem um efeito guarda-chuva aqui, ó. A água passa aqui, ó, por fora e não vai voltar, né? Se voltar, vai cair pela gravidade da Terra, né? E é isso aí, gente, ó. Produto de alta qualidade feito para durar, tá bom? E só mais um detalhe, ó. Esse conjunto aqui, ó, ele tem que ser totalmente isolado, tá bom, ó? Você vai passar uma fita de isolante ou fita de autofusão na junção dos três conectores, tá bom? E é isso aí, ó. Gostou? Dá um like no seu canal, deixe seus comentários aqui. 1000 watts, antena de FM, colinear de dois elementos. Um abraço, muito obrigado aí e até a próxima, hein, gente? Valeu aí. E agradeço também a oportunidade de vocês perderem um pouco do seu tempo para ver nossos vídeos aí. Até a próxima aí. Valeu, tchau, tchau.